too real. Motherfucker, tell me how you feel. I'm too good for my own good. I won't leak the album, I let it spill. Number one, bitch, I bet it will. Do the numbers, I said it will. I played the game and I'm still the same. And I never changed just to get a deal, bitch, I'm ballin'. Ballin'. I came from nothing to something like it's nothing. Yeah, you know I done it. That is no discussion, bitch, I'm ballin'. Ballin'. I made a promise to my mama. I'ma turn these zeros into tens of commas. Oi, tá. Oi. Direita. Cara de merda. Ah, cara, não pegou esse tiro, cara. Deu burro? Que? Veio uma. Caralho, mas você tá jogando bem, cara. Matei um só, velho. Toma no seu cu, velho. Peraí. Bora. Acertei não, acertei caralho. Acertei uns dois. Qual, da direita ou da esquerda? Beleza. Eu tenho que bater, vem, matei. Matei um, 14. Caralho, mano, tem. Onde? Passa a direção. Matei. Nice. Agora tá nós de maduro, acho que. Caralho. Caí. Não. É. Os caras tacaram uma granada, é mais um ainda. Fudeu. Eu acertei esse da esquerda, velho. Acertei o da direita também. Agora fodeu, velho. Acertei ele. Agora não. Ai. Ah, quase. Mas foi boa a partida. Gringo de merda, cara, mas foi estranho pra caralho aquela hora que a gente começou a levar tiro através da parede.